passarinho como um ovo. O ovo é a alma da galinha. A galinha desajeitada, o ovo certo. A galinha assustada, o ovo certo. Como um projétil parado. Pois ovo é ovo no espaço. Ovo sobre azul. Eu te amo, ovo. Eu te amo como uma coisa nem sequer sabe que amo outra coisa. Mas dedicar minha visão do ovo seria morrer para a vida mundana. E eu preciso da gema e da clara. E a galinha? O ovo é o grande sacrifício da galinha. O ovo é a cruz que a galinha carrega na vida. O ovo é o sonho inatingível da galinha. A galinha ama o ovo. Se soubesse que tem em si mesmo o ovo, perderia o estado de galinha. Ser galinha é a sobrevivência da galinha. Sobreviver é a salvação, porque parece que viver não existe. Viver leva à morte. Então o que a galinha faz é estar permanentemente sobrevivendo. Sobreviver chama-se manter luta contra a vida, que é mortal. Ser galinha é isso. E eis que não entendo o ovo. Só entendo o ovo quebrado. Quebro na frigideira. É desse modo indireto que me ofereço a existência do ovo. Meu sacrifício é reduzir-me à minha vida pessoal. Fiz do meu prazer e da minha dor o meu destino disfarçado. E ter apenas a própria vida é, pra quem já viu o ovo, um sacrifício. Nós às vezes nos reconhecemos. Há um certo modo de olhar, há um jeito de dar a mão. Nós nos reconhecemos e a isso chamamos de amor. Então não é necessário disfarce. Amor é quando é concedido participar um pouco mais. Poucos querem o amor, porque amor é a grande desilusão de tudo mais. Poucos suportam perder todas as outras ilusões. Há os que se voluntariam para o amor pensando que o amor enriquecerá a vida pessoal. É o contrário. Amor é finalmente a pobreza. Amor é não ter. Inclusive, amor é desilusão do que se pensava que era amor. Não é prêmio, por isso não envaidece. Amor não é prêmio. É uma condição concedida exclusivamente para aqueles que sem ele corromperiam o ovo com a dor pessoal. Os ovos estalam na frigideira e mergulhada no sonho prepara o café da manhã. Sem nenhum senso da realidade, eu grito com as crianças que brotam de várias camas, arrastam cadeiras e comem. E o trabalho do dia amanhecido começa gritado e rido e comido. Clara e gema. Alegria entre brigas. Dia, que é o nosso sal. E nós somos o sal do dia. Mas e o ovo? Enquanto eu falava sobre o ovo, eu tinha esquecido do ovo. Falai, falai, instruíram-me eles. E o ovo fica inteiramente protegido por tantas palavras. Falai muito é uma das instruções. Eu tô tão cansada. Por devoção ao ovo, eu esqueci.